right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm not. Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje vai ser dia de manutenção aqui no meu quarto. Aquela manutenção pesada que o quarto merece e ele tá precisando, né? Depois disso, eu vou montar aqui uma cama posta de ano novo bem linda pra deixar esse quarto super bonito e aconchegante. Já deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo. Agora, bora lá pro vídeo! Eu acabei de chegar da academia, nem troquei de roupa. E aí, gente, eu vou aproveitar o embalo, o pique que eu tô e vou fazer essa limpeza por aqui. E só depois vou tomar banho e vou descer pra fazer outras coisas. Então agora já vou mostrar pra vocês como é que tá o meu quarto. A penteadeira, ela tá assim, olha, tem várias baguncinhas aqui em cima. Coisinhas que não pertencem aqui. Tem algumas roupas aqui nessa cadeira também. Aí a cama tá assim, olha... bagunça, mas gente, esse quarto ele não tá tão bagunçado, o que tem mesmo aqui é aquela sujeira que a gente não enxerga, né, que é aquela poeira que entra, e é isso que eu vou eliminar por aqui hoje. Então tá só essas baguncinhas mesmo aqui na cama, ali na mesinha de cabeceira também tem uma baguncinha, aí tem o chão pra limpar, espelhos também, olha, o espelho aqui do guarda-roupa, também vou limpar. E aí vai ser isso. E depois de tudo isso, bora fazer aquela cama posta linda de ano novo.
Pessoal, já temos um quarto limpinho por aqui e agora só vou montar a minha cama posta pra gente finalizar. Mas antes disso, eu quero mostrar pra vocês os itens que eu peguei aqui que vão compor a nossa cama. E eu selecionei aqui tudo branco, porque o branco, na minha opinião, é a cor do ano novo. Então aqui tem essas almofadas de pelúcia. Na cama eu vou utilizar esse jogo de lençol lá da Tok Tok, que eu adoro, acho ele muito charmoso. E aí, como peseira, eu vou usar esse cobre-leito aqui também branco. Tem mais uma almofadinha ali de pelúcia. E o único item dessa cama que não vai ser branco vai ser o meu lençol de elástico, que ele é num tom de rosê. Mas não tem problema, é o único que eu tenho aqui no momento. Então agora bora começar a produzir aqui a nossa cama posta. Quarto finalizado por aqui e tá tudo limpinho, tudo cheiroso, organizado. Coloquei uma luzinha ali de Natal pra dar aquele climinha e a cama ficou assim, olha que linda. Esse jogo de cama eu adoro, como eu disse pra vocês, ele é lá da Tok Tok, bastante gente tem dele porque ele é muito bonito. E aí ficou assim, gente, olha que graça. O pisca-pisca deu todo um charme ali na cabeceira da cama. E aí o quarto tá todo limpinho, como vocês viram, eu limpei cada detalhe, cada cantinho, não deixei nada sem limpar, tava bastante empoeirado. Deixa eu virar aqui pra mostrar o outro lado pra vocês, tudo limpinho, olha, espelho limpinho. Coloquei esse tapete aqui pra completar, né, ele é branco, então achei que combinou super. A penteadeira também tá toda limpa. Os perfumes, limpei tudo por aqui. Esse espelho também tá bem limpinho. Tá um vento lá fora, gente. Vocês estão vendo? As plantas, olha, não para de balançar. Mas é isso, gente. Quarto limpo e faxina concluída com sucesso. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, it's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's hard how we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch you come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care, can you be here and I'm good alone? I'll
be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on me. E que delícia ver o quarto assim. Eu adoro quando o quarto tá limpinho, tá cheiroso, tá aconchegante, tá organizado, dá aquela sensação de paz que a gente tanto gosta. Hoje, no caso, duas sensações, né? Porque o quarto tá todo branco, que o branco traz uma energia de paz, né, gente? E a sensação de paz da limpeza, que é o que eu tô falando agora, que vocês já sabem que a dona de casa entende. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar. Deixa o like se você não deixou até agora, aproveita e se inscreve no canal, porque vem bastante novidades por aí no ano de 2023. E me segue lá no Instagram também, que eu vou deixar passando aqui pra você. Um super beijo e até o próximo vídeo.